checked on me when I needed. So I just stack my bread, stay in my bag and not in my feelings. Overthink too much, I get distracted, start to deep. Acho que é esse mesmo que ele manda, que acho que ficou bem as mãos. Esses bagulho não tem clap, né, meu? Achar que o cara que tem menos. Falando nisso, né? Eu boto rapaziada? Não. Normal. É, ali tem que ser diferente, né? Se a roda é um bagulho pra beber, né? Ô meu, a coca ali tá gelando. Será que não tem magia, né? Tem filtro aqui, né? Lá embaixo tá gelando. Tira esses dois do começo e sofre no último. Eu não sei se é exatamente esse, tá ligado? Acho que é esse. Vai ter que ter o tempo. É como se fosse o clap, eu acho, tá ligado? Suquinho do cake. Virou quase um stomp. Aí na outra época. Eu acho que bota no... Bom, vamos ver. Nada assim. Testar uma. O snap. Meu Deus, tá botar o bagulho que eu falei, mas tu botou o snap ali agora. Antes, no caso. Mas aí ficou bala também, na real. Bota uns dois. Na segunda volta, né? Ou é tum-tum. Tum-tum. Tá ligado? Tá com... Como é que é esse bagulho que vocês estavam tocando ali? Stomp. Stomp. Um day go ali, né? É, tem 3 stomp. Aham. Tem um que tem reverb. Põe ele tipo uma casinha pro lado pra ele ficar no contra, tá ligado? Aqui. Não, tipo. Nessa aqui. Mas pelo menos. Aí, ficou melhor já. Põe 2 snaps pra ver. É, o final o Berlei não vai mexer. Mais ou menos. Aham. E o meu, como é que é os graves desse bagulho? Tipo, um subzão assim? Aham. Não é Tem azul, zero. eu tenho uns reversos, tá? Tipo, os 08 reversos. Só mais brilhosinho. 19, quando eu vejo uns bagulhos. Pode ser. Qual que é? Eu curti aquela vibe assim da refil que é tipo uma sirene, quase. Parece umas cordas com reverb, né? Umas estrelas assim. Bem ambiente, tá ligado? Bastante release e bastante ataque. Do cara é só tipo uma nota, né? Ô meu, um bagulho só que eu acho que eu mudaria esse do sub, esse milhão. Deixar ele mais claro, não tem como. Ah, eu também acho. Esse que eu também não tava conseguindo. Acho que podia ser mais só o subzão mesmo. Por isso que eu falei desse filme, tá ligado? Porque eu tava passando antes, não tinha sentido. Ou dá pra procurar outro tipo. A gente era medalhista. Não sei exatamente qual medalha. Meu, dá pra botar um reverse 808 também. Cai dentro da Tu manja? Ah, é, mentira. Mais a cara. É dó mesmo. Não deixou nenhum manter, eu acho. Deixa eu. Só que foi na D'água. Agora pegou. Ah, só falar, né? Só falar. Cara, que assim. É fácil. Na primeira volta, o último acorde é o Sol sustenido e na segunda volta é o Fá. Nessa aí que tu tá agora é o Sol sustenido.
Eu usando os espacinhos. Jogadão pelo maninho. Até no tempo do kick ali que o Bernard já falou. Pô, achei bala esse bagulho aí na virada, hein? Tem uns Esse bagulho aqui, Tem uns bagulho aqui também, olha aí. Drip, o que drill. Ah, não. mas eu também esse bagulho aqui acho bala. Pô, eu tava ouvindo de noite, não queriam testar um outro tipo. Querendo, pai? Errei, cara. Coisa. Se não tivesse combinado, já não sei. Vai ser cocô. Tiraria? Ou sei lá, ou só uma esticadona, tá ligado? Vamos ver até tipo um bel, algum bagulho assim. Ah, quando uma piada também vai dar um bounce, né? Vai. Tá tudo tocando ao mesmo tempo o tempo todo, tá ligado? Dá pra dar uma mapeada. Vai, sem bala. Nossa, o gráfico tá batendo. Tá maneiro, tá maneiro. Vai, bichizão. Não, pode aumentar um pouquinho mais aquele bagulho lá. Ah, mano, bala. Tirei a bateria. Meu, é foda tocar com essa. Fica meio atrasado, né? Esse aqui eu passei um filtro nele. Deixa eu ver se eu upar isso aqui, ó. Esse daí. Pô, peraí, tô me ligando aqui. Acho que podia, pode ser mais um solo, assim, mais um. Deixa eu ver. Tu já tinha botado reverb no leadzinho ou não? Uhum, na porra, tá mais.